Beijo. Olha, a louca. Vlogs, dá um selinho no Rômulo, dá, vlogs. Já ensaio pra Verdades Secretas. Quê? Dá um selinho nele. Obrigada, viu, lindo? E hoje ela não dorme. Ela não vai tomar banho, gente. Eu vou reassistir Verdades Secretas hoje. Vai. Eu vou embora, que é o som de Dua Lipa. Vai, dá play. One Kiss. Vai lá, toma drinks por nós, Rômulo. Beijo. É, né? É, gente, é, beijo. Tchau. Parabéns. Beijo. Fofo, querido. Fofo, tá passando mal, né? Você tá cagada? Não, amiga, eu, hein? A Pablo no... Não, você tá esperando ele sair daqui, né? A Pablo no palco, né? O diretor falou pra comentar. Tchau. Beijo. Beijo. Pronto, já foi. Ai! Olha a carinha. Nossa senhora, gente, meu Deus. Meu Saiu, Deus. Saiu, vai, amiga, comenta. Nossa, gente. É sério, eu tô toda molhada aqui, amiga. Nossa, gente. Não pode fazer isso, a gente tem que me avisar antes. Eu também não sabia. Amiga. Se eu soubesse, eu tinha te avisado. Eu, hein. Pra você... E pior que quando eu tenho interesse, eu mesmo fico muito sem graça. Quando eu não tenho, eu falo, sabe? Uh-huh, porque é brincadeirinha. Uh-huh. Agora sim, gente, quando você começa secreta. A rir muito, eu já sei que ela tá nervosa, sabia? Ela você sabia. Pegava, você pegava? É casada, amiga, na esculacha. Ai, eu, hein. Nem saber. Nossa, gente, nossa, tô com calor. Acho que tô na menopausa, gente, que eu tô. Nossa senhora. A gente, equipe inteira aqui nervosa. Não percebeu que ela tava nervosa, não, amiga. Amiga, gente, amiga, quando ele veio falar comigo no primeiro dia, eu olhei pra ele, né? Aí quando ele me olhou, eu fingi. Aí depois ele me olhou de novo. Contou um, dois, três, né? Isso. Aí essa eu foi olhei, a história que ela contou. Aí eu acho que eu sequei ele demais. Aí, tipo, ele viu que eu olhei. Aí ele pra mim assim: nossa, eu sou muito seu fã, viu? E alisou meu braço. Amiga! Eu quase caí. Subiu os pelinhos da perna toda. Nossa, total. E eu, nesse dia eu não tinha depilado. Hoje eu depilei até. E aí, foi. E depois ele... Aí tá, né? A equipe inteira que tava atrás de mim. Ai, blogueirinha, nossa. Olha quem falou com você. Que eu não sei o que vai ser. Gostou? Ai, eu fiquei nervosa, entendeu? Ai, hoje ele me aparece aqui. Você tem noção? Tem te ver. Amiga, nossa senhora. Acho que foi o primeiro convidado que falaram ao programa da blogueirinha. Esse foi o primeiro hétero mesmo. Esse, entendeu? Aí, amiga. Nossa senhora. Olha, gente, que vai... Ai, gente, nossa. E a gente tava falando disso. E eu não consigo desenvolver, ele é bonzinho, entendeu? Né? A gente tava falando disso. Bonzinho, lindo, nossa, demais, né, amiga? Fofo, muito fofo. A gente falou de querido, Rômulo. A gente tava falando de héteros que você tinha entrevistado. Sim, foi. Ai, verdade. E ele apareceu na hora, eu não, nossa, sabia. Você sabia? Não, você sabia real? Eu não sabia, amiga. Eu também não. Eu não sabia. Você não sabia mesmo, você tá mentindo? Não sabia. Amiga, tem pauta aqui pra ele? Não tem, não sabia. Não tem, entendeu? Você tava planejando, nossa, isso? Olha só, a gente não tava aqui planejando. Que é surpresa pra gente. Foda, gente. Vocês, nossa, acabam lindo com a gente. Não, mas ele é um fofo, um querido. Nossa, eu fico tão plena, nem sei. Será que eu tenho algum problema? Total, muito talentoso. Acho que eu tenho algum problema. Um grande talento deve... Tem, né? Tem. Um grande talento mesmo. Tá.